na rotatória e use a primeira saída para a Avenida Brás de Mello. Esse restaurante aí é muito bom. Esse aqui? Uhum. Estrelas? Uhum. 5 estrelas. Isto é, se você gosta do churrasco. Que a especialidade deles é churrasco. Ah. E pizza. Em 600 metros, vira à esquerda na rua do Orlando Boris. Nunca vi um dele não. Eu vou muito. Parei por causa desse Covid, mas eu vou muito nele. Já fui ali no Dalmas, naquele ali. O Dalmas uma vez foi interditado por problemas com higiene. Jura? Aham. Uhum. E é caro, né? É. Ali é mais barato, Pampas. Com R$40 com minha vontade. Ah, é o rodízio? Aham. Rodízio de pizza é melhor desse.